Olá, queridas famílias, tudo bem com vocês? Meu nome é Anne Meire, sou professora no Centro de Convivência da APAE de Florianópolis. Hoje eu vim trazer para vocês uma atividade bem legal. A nossa atividade de hoje é uma receita de tortolete. Os objetivos são coordenação motora fina, atenção, concentração e desenvolver o gosto pela culinária. Um leite condensado, 200 gramas de margarina, 3 xícaras de farinha de trigo. Vamos dar início ao nosso tortolete, tá, pessoal? Eu vou adicionar 3 xícaras de farinha de trigo. Pessoal, já adicionei 3 xícaras de farinha de trigo. Agora vou adicionar 200 gramas de margarina. Vamos mexer até a massa unir na margarina. A minha massa ficou assim, tá? Já uniu na margarina. E agora, o que é que a gente vai fazer? Como é que a gente vai saber que essa massa já está pronta pra gente fazer os tortoletes? É bem simples, pessoal. Eu tenho uma forminha de empadinha, né, que vocês compram naquelas casas de festa. Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou pegar a minha massa e vou colocar lá na forminha, tá, pessoal? Como é que eu vou moldar? É bem simples. Eu coloco esse bolinho aqui no fundo da forminha e vou amassando e vou levando para laterais, tá? Eu vou fazendo isso aqui, pessoal, bem simples de fazer. Eu vou moldar a minha forminha todinha com a massa. Então, se a massa tiver assim, se a massa não quebrar, então ela está pronta, tá? Então, já moldei. E agora sim a gente vai fazer todas. Já fiz aqui, já enchi todas as forminhas. E agora eu vou colocar o leite condensado. Mas vocês podem estar usando em casa qualquer outro tipo de recheio, tá? Pode ser um de frango desfiado, pode ser um de doce, de leite, qualquer outro tipo de recheio vocês podem estar colocando em casa, tá? Pessoal, agora eu vou levar no forno. O meu forno já está aquecido em 180 graus e vai levar aproximadamente, dependendo do forno, 30 a 40 minutos para assar. Espero que vocês tenham gostado da atividade de hoje. Beijos e até a próxima atividade!